Fim de ano na Globo. Nesta sexta, os acontecimentos que mexeram com o Brasil e o mundo estão na retrospectiva 2011. Um ano de transformações, grandes tragédias, grandes vitórias. Um ano marcado pela solidariedade e pela esperança. Isso é um milagre, cara. Isso é um milagre. Um ano de perdas, de promessas e de expectativas para um futuro melhor. Rocinha! Rocinha! Nesta sexta, depois de Fina Estampa, retrospectiva 2011.